a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um vlog das minhas férias. Eu tenho muita coisa pra fazer hoje. Produzir conteúdo lá pro Instagram, pra quem não conhece, meu Instagram é @estudio_foco. Tenho que fazer muitas coisas de verdade. Então se você já gostou do tema desse vídeo, deixa logo o seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. E me acompanha lá no meu Instagram, porque, gente, sério, é cada post perfeito. Eu sempre mostro minha rotina por lá e vocês não vão se arrepender. E vamos lá. Então, eu já mostrei pra vocês, inclusive no vídeo anterior, que eu tava organizando o meu planner, que é esse aqui, daí o planner. Gente, ele é muito lindinho e eu tenho que fazer, tipo assim, muitos posts hoje. E pra quem acha que quem tem Instagram de estudo, é só tirar foto de algum caderno, alguma caneta e postar. Não é assim. Tem muitas etapas por trás e, assim, gente, é complicado. Então eu tenho que fazer vários posts, inclusive eu tenho que fazer um post novo que vai sair hoje. Tenho que gravar uns stories também. Enfim, então é isso. Vamos lá acompanhar meu dia. Atualizações, eu acabei de gravar agora uns stories pro Insta. E agora preciso fazer os posts novos. Os posts novos. Acho que é assim, né? Enfim, e é isso. Então, gente, nesse momento eu preciso fazer um post de ideias de título, no caso um Reels, pra lá pro Instagram. Provavelmente quando eu postar esse vídeo já vai ter o post lá no Insta, então corre lá pra você conferir. E eu vou procurar aqui ideias de título ou de banner, e aí eu faço um Reels meio que mostrando como é que eu faço aquela ideia, sabe? Eu procuro sempre no Pinterest porque tem muitas ideias diferentes. Oi, gente! Então, narrando aqui pra vocês, porque nesse momento eu estava escolhendo as ideias de título, que na realidade eu tava meio em dúvida se eu ia trazer ideias de banner, ideias de título, enfim, não sei. Mas aí eu comecei a achar várias ideiazinhas. Eu achei essa meio degradê, eu achei muito linda. E eu queria trazer algo assim, tipo, pensando como fazer degradê no título. Só que não deu muito certo. Eu fui testar aí, mas pra saber se poderia trazer esse título ou não. Só que eu não gostei muito do resultado, então eu fui atrás de outras ideias. E eu achei essa aí que ficou muito minimalistazinha, então eu trouxe e já tá lá no Insta. Acabei de fazer o post novo com essa ideia de título aqui. Quando você ver esse vídeo, já vai ter saído. É um Reels explicando direitinho como é que faz. Usei esses materiais aqui, que estão em cima da mesa. E agora eu tenho que fazer alguns outros Reels pra deixar logo salvo. Gente, observação. Eu tava fazendo aqui uma ideia de título, mas não deu certo. Olha isso, eu tentei fazer tipo duas vezes. Três, na realidade. Enfim, tentei fazer várias vezes. Aqui, ó. Mas não deu certo. A primeira tinha dado, por aqui ficou torto e aqui ficou manchado, porque eu tive que passar corretivo. A segunda ficou horrível e a terceira ficou torta. Então hoje foi um dia assim que não tá indo as ideias de título. Vou tentar fazer tipo amanhã, não sei, novamente. Mas pelo menos eu consegui fazer o post novo de hoje. Então agora vamos lá organizar essa bagunça que tá na escrivaninha agora. Yeah. Então, enquanto eu organizo aqui a escrivaninha, vamos aqui narrando. E, gente, vou dar uma dica pra quem quer, tipo assim, postar todo dia no Instagram. Eu tô tentando já a segunda semana, tá dando certo, graças a Deus. Que é, simplesmente, você já ter alguns posts na sua galeria. Então, por exemplo, vai ter dia na semana que você vai, ou não vai estar com vontade de produzir conteúdo, ou você simplesmente não vai estar podendo porque você saiu, ou porque você esqueceu. Enfim, sempre acontece alguma coisa. Então o importante é você já ter algum post, algum Reels na sua galeria. E depois, exemplo, você saiu, é só você postar, porque já tá lá prontinho. E isso é muito bom, eu já usei tipo isso várias vezes. E exemplo, quando tem um dia que você, ah, hoje eu tô de boa, dá pra fazer várias coisas, enfim, você pode tirar esse dia também pra produzir os conteúdos, porque aí já fica logo pronto. E depois é só você ir postando.
E sempre quando eu termino de fazer algum post ou estudar, a escrivaninha fica nesse estado, gente do céu, fica muito bagunçada mesmo. Uns dias fica menos, outros dias fica mais, mas sempre no final eu tenho que organizar, porque se no outro dia seguinte, ou enfim, eu for fazer alguma coisa de importante e estiver tudo organizado, a gente não vai, simplesmente não flui, então eu tenho que deixar tudo sempre muito organizadinho. Então, agora eu tô aqui na cozinha e vou fazer um chocolate quente com marshmallow. Ai! Enfim, então eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer ele. Vou usar leite, chocolate e... acho que só. E colocar, não sei se eu coloco Nescau, Dodge, essas coisas, não sei, mas vamos lá. Vamos precisar de uma panela. Eu tô usando uma panela tipo assim de café, porque eu acho mais fácil e mais prático. Então, é, vamos lá. Também vamos precisar de leite e vamos começar a fazer nosso chocolate quente. Eu sinceramente não tenho um bom ângulo pra gravar esse vídeo aqui com vocês, mas espero que dê pra entender no final. Primeiramente o leite. Leite, mais ou menos a quantidade que eu vou querer, porque aí não fica tipo nem menos nem muito. E aí não fica nem pouco nem muito, fica na faixa. E vamos colocar aqui dentro. Depois, esqueci totalmente como se faz chocolate quente. Dois mil anos depois. Ah, lembrei. Lembrei como é que faz chocolate quente. E antes eu tinha que derreter. E eu não derreti ainda, então vamos ver o que eu vou fazer. Não tem como ser um tutorial, porque eu não sei como é que eu vou fazer, então... ah, enfim. Seis horas e meia depois. Esse marshmallow gigante dentro da caneca, enfim, eu vou partir ele no meio e vou colocar. Vou usar só dois mesmo. Eu vou tentar mostrar pra vocês, porque tá complicado, mas enfim. Ficou basicamente assim, tá dando pra ver direito, aparentemente tá meio assim. Espero que esteja muito bom. Esse foi Cozinha com a Maju de hoje. Gente, então esse foi o vídeo, eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo e me seguir lá no meu Instagram de estudo, que é roupa estudo de foco. Então é isso, um grande beijo!